3, 2, 1. Opa, beleza! Gente, começando mais um vídeo. E eu acabei de acordar. E eu falei, não, já vou pegar o celular e já vou começar a registrar todos os passos da rotina, que eu quero mostrar pra vocês um pouquinho da minha rotina e da minha alimentação pra vocês. Então já clica aí em gostei, se inscreva no canal se você for novo ou nova por aqui. Ativa as notificações e vem comigo, porque minha alimentação é diferente, gente. É sem glúten e sem lactose, que é uma alimentação anti-inflamatória, vamos dizer assim. Não tem alimentos que inflamam, como a lactose e o trigo, por conta da minha endometriose. Tô acordando, gente. Endometriose. E tendo uma alimentação mais balanceada, eu não só consigo ver o reflexo no meu intestino, mas também na minha saúde no geral, na mente, no meu ciclo menstrual e por aí vai. Eu vou comentando tudo isso com vocês ao decorrer do vídeo. Então, bora lá! Gente, primeira coisa que eu faço, na verdade eu já fiz, mas eu quero demonstrar aqui pra vocês, é raspar a minha língua. Eu comprei esse raspador aqui na Shein. E aí, que eu faço? Acordei, veio pro banheiro e, ó, raspo toda a minha língua. Raspei, a gente tira a toxina, né, que fica durante a noite. É claro que na noite anterior você escova o dentinho, né, pelo amor de Deus. Mas aí eu raspo. Escovo o dente em seguida? Tem gente que escova. Eu não escovo porque senão eu não consigo tomar água logo em seguida, sabe? Eu fico com aquele gosto de pasta de dente, aí eu não consigo beber água. Então, o que eu faço? Eu raspo a minha língua. Vou lá na cozinha e bebo um copo d'água. Imediatamente, isso acontece comigo. Eu já sinto uma cólicazinha na barriga com vontade de ir ao banheiro. Às vezes eu vou, às vezes não. E aí, hoje eu já consegui ir. Já fiz o 2. Cucu, né, gente? Agora eu vou tomar o café da manhã. Outra coisa, tá um calor no Rio que vocês não estão entendendo. E aí, pra mim, pra dormir bem confortável, eu uso só o sutiã. É cirúrgico. Então a primeira coisa que a gente tem que fazer antes do café da manhã é trocar de roupa, né? Então eu já vou colocar minha roupa de academia pra poder não desanimar, sabe? Manter o foco de que daqui a pouco eu tenho que treinar. Vamos agora fazer o café. O desjejum é feito com uma refeição um pouco mais intensa. Então eu comeria um sanduíche, uma panqueca, ovos, frutas. Só que às vezes, se eu acordar muito atrasada, eu não gosto de comer esse volume, né, antes de treinar, porque senão eu me sinto um pouco enjoada. Então o que eu faço? Eu faço uma refeição bem sutil. Aí faço devocional, vou treinar e quando eu voltar, imediatamente, eu já como alguma coisa de substância pra depois almoçar. Então o que eu vou fazer? Vou comer aqui uma torradinha, inclusive eu comprei ontem, ó. É uma torrada sem glúten, ó. Sem glúten, sem lactose, vegana, tá? Essa daqui. E aí vai ser a torrada com... Vou colocar essa geleia aqui, ó. Que ela é diet, de framboesa, uma banana e tomar café. Separei aqui, então, o livrinho de devocional, mas em breve eu vou comprar um novo. A leitura que eu tenho feito no momento, caderno de oração e bíblia. Então, já tô aqui com o meu combo de devocional da manhã, a torrada e a banana e o cafezinho que eu já tô tomando. Gente, café tomado, devocional feito. Falta fazer algumas anotações, pra quando eu voltar eu vou terminar. Escovar o dente e passar filtro solar agora. Bora pra academia. Yeah. Momento agora eu vou fazer uma refeição mais forte, né, meu personal que tá filmando. E aí é o seguinte, eu tô pesando tudo e aí eu boto o prato, aí a gente elimina o peso do prato e aí aqui eu vou botar a proteína. Eu quero comer, devo comer na verdade, pelo menos aqui umas 50, então acho que aqui já tem 51.
Ó, então eu tenho aqui a proteína, vou usar o pão sem glúten, sem lactose, o requeijão, zero lactose, e aí vou colocar de salada o tomate e alface. Ó, gente, botei até um pouquinho de cenoura. Bota só um pouquinho de sal. Agora é a hora de... Tcharam! Aí tem que mandar isso pra dentro. Posso falar uma coisa? Meu braço tá tremendo. Treina o braço. Você sentia a mão assim, ó. Tá bom, esse amiga? Aqui, tá gostoso, amiga? É isso, baixo ali. Tá uma delícia. Tu gostou, amiga? Gostei, tá muito bom. Vamos às atualizações, né, senhora? Tu não consegue gravar um vídeo dele? Limpar já. Vamos de realidade? Vamos de realidade. Eu comecei o dia tranquila, na paz, mostrando alegria, só refeições. Vida saudável. Só que aí, eu não sei se vocês lembram que o Wagner até fez um vídeo aqui pro canal, não foi, amor? Foi. O que aconteceu com a Carol e tudo mais, que eu tava com sinusite. Daí, gente, fica até a minha dica. Eu comecei a fazer os paliativos, remédios e tudo mais. E eu fui melhorando, fui fazendo nebulização, parou a coriza, parou de expectorar o catarro. E eu falei, nossa, eu já tô melhor, tô me sentindo bem fisicamente, tá tudo certo. Só que aí essa semana, principalmente que eu voltei a treinar, me alimentar bem, eu comecei a sentir de novo dor na face e uma sensação de que tá descendo coriza pela garganta. Eu falei, Wagner, mas ó, meu nariz não tá congestionado, mas tem alguma coisa estranha. Fui ao médico e chegando lá, hein? Olha a situação da pessoa, gente. Eu tomei corticoide na veia, vou entrar no antibiótico por 5 dias. Só pra tratar, é realmente sinusite, tá só aqui na face, por isso que eu não tô com cansaço, não tô enjoada pra comer nem nada. Mas, gente, fica a dica, procurem um médico no começo, ele até me receitou um spray nasal e um medicamento pra quando tiver no início da sinusite. Porque o meu caso agora já tá agudo, com bactéria, eu sou obrigada a entrar no antibiótico, que é uma coisa que eu não gosto particularmente, eu evito ao máximo. Porque eu sinto, gente, que o antibiótico realmente tem que ser para situações extremas. E aí eu deixei chegar ao extremo. Então se cuidem. Então agora são 4h51 e eu vou almoçar. Levei só uma bananinha. Levei só uma bananinha, comi uma bananinha e vou almoçar agora. Mas eu tô bem, tá, gente? Para quem estiver preocupado e tudo mais, eu tô bem, graças a Deus. Graças a Deus, né, amor? Isso aí. Tá, e fora certo. A chuva, né, que a gente era pra ser um vídeo tranquilo, não era? Você tinha que falar também do médico, né? Do médico que deu em cima dela lá também. Gente. Um médico. Sabe aquele médico que ele é muito bom, sabe o que ele tá fazendo, e ao mesmo tempo ele é doido? Foi isso que eu peguei hoje, na emergência. O médico queria bater papo, contar de ex-mulher, da vida dele pessoal, de quando ele morava no Rio Grande do Sul e não sei o que, não sei o que lá. Quando bati o raio-x, ele, você tem prótese? Eu falei, ah, pronto, agora vai render assunto. Mas, ao mesmo tempo, eu passei até a minha receita pra esposa do primo do Wagner, que é enfermeira, e ela falou, Carol, tá tudo certo, inclusive médico muito bom, porque o que ele te receitou, você vai ficar melhor assim, ó, rapidinho. Então tá tudo certo. Vamos almoçar? Vamos comer? Quer dizer, vocês já comeram, né? Já comi. Eu precisei comer agora. Gente, meu bracinho tá doendo, a menina. Olha, depois eu conto essa novela aqui pra vocês. Vou botar mais ou menos umas 100 gramas de abobrinha, 140, por aí. Vou botar arroz, podia ser batata doce também. Tem que ter 100 gramas de quanto? De que aí? De frango? Tem que ter 100 gramas de proteína. Ih! Não deu, né? Aí quando não dá as 100 gramas, o que que eu faço? Complementa com cebola. Não, eu vou fazer um ovinho. Ah, ela fritou um ovinho aqui. Que aí? Agora eu queria uma salada. Ficou assim, ó, o meu prato. Arroz, saladão, ovo, frango e por baixo a abobrinha. Gente, olha como é que choveu agora aqui no Rio, ó. Não dá pra ver o que é calçado, o que é rua ali. Ainda tá chovendo forte. 7 horas da noite. Gente, eu vou jantar mais tarde. Então vou comer agora um lanche. Eu tô com um pouquinho de fome, não muita. Mas eu preciso dar uma recuperada porque eu perdi um pouquinho de peso. Então vou fazer um bolinho.
Eu vou fazer bolo de banana. Aí eu botei um ovo, bati. Agora eu vou amassar aqui a banana. Quer dizer, vou pedir pro Wagner amassar pra mim, que eu tô cansada. Amassa aí, amor, pra mim. Amassa uma banana. Aí eu vou colocar 2 colheres de aveia sem glúten, tá? Vou usar também cacau, ó. Eu compro cacau assim, tá vendo? Na loja A Granel. E aí, é A Granel que fala? A Granel, isso. Aí eu vou botar uma colherzinha de sobremesa de cacau. Que você fez? Você quebrou? Gente! Eu tô pra quebrar as coisas essa semana. Um ovo, 2 colheres de aveia sem glúten, cacau. Aí eu coloquei a gosto, só uma pitadinha de canela. E agora eu vou colocar fermento e vou fazer ele no micro-ondas. E eu acho que pra acompanhar, eu vou fazer esse cappuccino aqui, ó. Que é sem glúten, sem lactose e sem açúcar. Um lanche proteico e gostoso também. Eu peguei um pedacinho aqui, ó, de cacau, 70%. Mas esse cacau aqui, gente, saibam escolher, ó. Esse daqui, ele é sem glúten e zero leite, tá bom? Então não tem lactose. Aí eu vou botar uns pedacinhos dele aqui. E vou fazer também um scoop de whey, olha só. Pra aumentar a proteína dele. O scoop de whey, eu vou botar metade dele na massa. E a outra metade, eu vou fazer uma caldinha pra jogar por cima quando estiver pronto. 2 minutos e quanto ali no micro-ondas, senhora? 2 minutos e meio, mais 2 minutos e 30 segundos aí, mais ou menos, no micro-ondas. Virei aqui o bolo. Aí ele fica com esse chocolate, tá vendo? Derretido. Eu venho com a calda enquanto ele ainda tá quentinho. Dá pra dar uma furadinha assim, ó, pra caldinha entrar. Às vezes você pode também colocar um óleo de coco e até mesmo um leite ou um iogurte que você tiver aí, pra deixar ele ainda mais fofinho. Gente, tô cansadinha, hein? Acabei de lavar uma louça, eu e Wagner ficamos conversando, até aproveitamos de amor pra anotar ideias de vídeo e tudo mais. Então é o seguinte, agora a gente correu aqui pra fazer uma jantinha rápida, básica, pra gente finalizar o dia. Olha só, macarrão, que o Wagner me ajudou. Vou botar aqui, ó, no próximo pra vocês verem, ó. Macarrãozinho sem erro, no alho e molho de tomate. Aí aqui um frango, vou virar, ó, pra vocês verem. Aí ele grelhadinho, tá? Ovos cozidos. E aí tem um pouquinho de salada ainda. Se alguém quiser comer salada, eu gosto de comer. E é isso. Já vamos finalizar o dia por aqui. A gente vai fazer essa comidinha pra família toda. Gente, o macarrão que a Carol usa é esse aqui, ó. Sem glúten, zero glúten, da Urbano. Ele é muito bom. O cozimento dele demora uns 2 minutinhos a mais do que o normal. Mas ele é muito gostoso e saboroso. Gente, confesso pra vocês que eu tô até um pouco empanzinada. Minha barriga tá estufada e eu vou comer bem pouquinho. Aí eu botei 150 gramas de massa, com um pouquinho só de proteína. Tentando fazer, ó, terminar a janta, lavar a louça, deixar basicamente as coisas encaminhadas pro dia seguinte. E se eu ainda ficar com aquela questão assim, ai, comeria mais alguma coisinha? Ou eu tomo um chá, ou eu como uma fruta. Aí tem morango, uva na geladeira e esse chazinho aqui, ó, do Desinchar, que é bem legal, ó. Pra você tomar, ou que provavelmente eu vou tomar o da noite, que aí desce bem legal também, que é de maracujá e camomila. Acho que eu já vou até separar ele. Que, ai, gente, tomei cappuccino, bolo, o bolo tinha ovo, tinha whey protein, acho que eu realmente fiquei um pouco empanzinada. Vou já pegar aqui, ó, selecionar água quente na máquina e vou tomar um chazinho, então, pra finalizar, pra dormir. Ah, sabe que eu não posso esquecer? Vou, depois da comida, um scoop de creatina. Vocês estão tão conectadas comigo que uma Carolzete me mandou lá no Instagram, assim, Carol, você já viu o poder da creatina que alivia ansiedade, várias outras coisas? É muito bom pro nosso organismo, pra nossa mente. Aí eu falei assim, sim, gente, eu tô ciente disso, por isso que eu uso. E essa daqui, gente, monoidratada, ó, é a melhor opção pra quem não gosta daquela areiazinha da creatina, porque essa parece um,
Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu jogo direto na boca. Ela parece um, tipo uma maisena, ó. Não sei se dá pra vocês sentirem a textura. Então é isso. Jantar, creatina e o chá. Aí eu peguei aqui uma água quentinha. Ó, fumacinha. Vou colocar um pirizinho aqui, ó. E vou deixar aqui enquanto eu janto. Aí depois eu tomo quentinho. Outra coisa que rola nas refeições são esses momentos, né, amor? Bom. Aqui, ó, a gente vendo um pouquinho de TV, juntinhos. E eu quero fazer com que as refeições sejam mais intencionais. Tipo, montar mesa, fazer mesa posta com a família. Porque eu sei que esses momentos, gente, na mesa são únicos. Às vezes a gente faz a refeição, assim, tão correndo, sabe? Só por comer. E não é só comer por comer. É você realmente se alimentar com um propósito, sabe? A comida, de fato, principalmente você saber que você está se alimentando de uma forma correta, é uma forma de autocuidado, é você se cuidar, é você cuidar do seu corpo, que é o templo do Espírito Santo. Então, que a gente possa também trazer isso à consciência, ser grato. Aqui em casa, a gente exerce muito a questão da oração antes de comer, né? Sempre ser grato a Deus pelo prato de comida que a gente está comendo e também, né, pedir a Deus pelas pessoas que não têm o que comer. Então, que esse vídeo não seja só sobre comida, sabe? Assim, ai, eu tô comendo isso, eu tô comendo aquilo, olha só como é que é a minha refeição, entendeu? Mas que seja também pra gente trazer a consciência do que é a alimentação da nossa casa, né? O valor que ela tem, a graça e a bondade de Deus. E além disso, é sobre a gente também estar se cuidando. Não é só sobre maquiagem, cabelo, roupa, nossos bens materiais, mas sim sobre a nossa saúde. E pensem bem nisso, gente, porque assim, depois que eu fiz 30 anos, é surreal como as coisas assim mudaram no meu metabolismo, na minha vida. Então, realmente, optar por uma vida mais equilibrada não é ser bitolada também, não siga por essa linha, porque pode ser até perigoso. Mas é você ter um equilíbrio, sabe? Comer uma pizza quando pode, um hambúrguer quando der. Mas você tentar ser mais saudável. Afinal de contas, foi Deus, né, que criou, menina, as frutas, legumes, negócio. A alimentação mais equilibrada pra gente. E é isso. Acho que eu vou aproveitar que eu deixei essa mensagem, assim, bem, bem de coração. Eu acho que saiu, assim, do fundo do meu coração pra vocês. Eu espero que o Senhor abençoe a casa de vocês, a mesa de vocês, que nunca falte o pão de cada dia na dispensa de vocês, que o Senhor seja sempre presente, sabe, na sua vida, tanto na sua vida pessoal, na sua vida física, na sua saúde, e que não te falte trabalho, não te falte forças, não te falte fé, sabe? E eu desejo tudo isso pra vocês. Então, que esse vídeo não seja só sobre refeição, mas seja pra gente se conscientizar do quanto Deus é bom, né? Se você comeu hoje, vamos dar glória a Deus, vamos dar graças a Deus, porque o Senhor é bom a todo tempo. Tá bom? Então é isso, gente. Clica aí em gostei, se inscreva no canal. Se você for novo ou nova por aqui, ativa as notificações pra você não perder mais nada. E vem comigo, porque hoje o dia foi, menina. Loucura total. Eu queria um vídeo bonito, que nem essa menina aqui, que eu comi 24 horas, uma coisa toda... Mas, menina, até no médico eu fui parar. Até no médico eu fui parar, não dá pra ser, menina. É a realidade pura. Só que a Rosete Fiel vai entender. Um beijo!